Oi. Para o creme, a gente vai precisar de leite condensado. Vou usar menos de uma caixa, tá, gente? Pouquíssimo. 100 ml de leite de coco. 3 colheres de sopa de leite em pó. Cheio, tá? Vamos lavar essa misturinha no fogo até formar um creme. Vocês deixam o fogo baixo, tá? E fica mexendo sempre. Vou usar esse chocolate sabor amargo. Vou levar assim para derreter. Nosso creme já esfriou. Vamos colocar 2 colheres de sopa cheia de coco. Da fruta, tá, gente? Pode ser de saquinho também. O creme já está prontíssimo. Com o chocolate derretido, vamos colocar na nossa forminha. Vamos fazer isso. Vamos lavar no congelador 2 minutinhos apenas. Já levei na geladeira. O que ficou ralo, a gente vai passar novamente outra camada, tá? Vamos levar novamente no congelador 1 minutinho. Simplesmente vamos colocar o recheio. Colocamos o morango. Finalizamos com o chocolate. O excesso de chocolate retiramos. Feito isso, vamos levar no congelador aproximadamente uns 30 minutos. Retirei do congelador. Olha só, gente. Vou cortar de morango para vocês verem como ficou, tá? Gente, a casquinha tá uma delícia, gente. Que delícia. Isso, espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.